Olá, amados. Que a paz e o amor de nosso Senhor Jesus Cristo e da Virgem Maria e o fogo do Espírito Santo esteja e permaneça no lar e no coração de cada um de vocês. Sou eu, seu irmão em Cristo, Ruslan Márcio. Quero acolher cada um de vocês que está conosco, que nos acompanha todos os dias nessa missão evangelizar nossa missão. Obrigado por seu estar conosco. Queremos acolher você que nos acompanha pelo Facebook, WhatsApp, Instagram, pelo YouTube. Você que nos acompanha pelas rádios parceiras, por todos os meios de comunicação. Obrigado por você que está conosco no Brasil e fora do Brasil. Vamos pedir o Espírito Santo que nos ilumine e abra o nosso coração para aquilo que Deus quer falar conosco. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação, por Cristo Senhor nosso. Amém. Amados, o Evangelho de hoje, nesta segunda-feira, da segunda semana do Advento, é o Evangelho de São Lucas, capítulo 5, versículos de 17 a 26. Evangelho de São Lucas, capítulo 17, versículo 26. Um dia estava ele ensinando, ao seu derredor estavam sentados fariseus e doutores da lei, vindos de todas as localidades da Galiléia, da Judéia e de Jerusalém. E o poder do Senhor fazia-o realizar várias curas. Apareceram algumas pessoas trazendo num leito um homem paralítico e procuravam introduzi-lo na casa e pô-lo diante dele. Mas não achando por onde o introduzir, por causa da multidão, subiram ao telhado e por entre as telhas o arriaram com o leito ao meio da assembleia diante de Jesus. Vendo a fé que tinha, disse Jesus: meu amigo, os teus pecados te são perdoados. Então os escribas e os fariseus começaram a pensar e a dizer consigo mesmo: quem é este homem que profere blasfêmias? Quem pode perdoar pecados, se não unicamente Deus? Jesus, porém, penetrando nos seus pensamentos, replicou-lhes: que pensais nos vossos corações? Que é mais fácil dizer: perdoados te são os pecados, ou dizer: levanta-te e anda? Ora, para que saibais que o Filho do Homem tem na terra poder de perdoar os pecados, disse ele ao paralítico: eu te ordeno, levanta-te, toma o teu leito e vai para a tua casa. No mesmo instante, levantou-se ele à vista deles, tomou o leito e partiu para casa, glorificando a Deus. Todos ficaram transportados de entusiasmo e glorificavam a Deus, e tomados de temor diziam: hoje vimos coisas maravilhosas. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Amados, hoje o Senhor vem nos chamar a sermos não como os doutores da lei, como os fariseus, como os escribas que ali estavam, que muitas das vezes indaga o Senhor por aquilo que ele faz, por aquilo que acontece na vida deles. Aquilo ali, amados, era um evento que Jesus estava fazendo, uma graça, um milagre que o Senhor estava realizando. E querendo ou não, direto ou indiretamente, tinha um efeito na vida dos fariseus e dos escribas. E muitas das vezes também acontece conosco. O Senhor realiza algo em nós, ou em nossa volta, pessoas em nossa volta, que direto ou indiretamente tem um efeito em nós. Só que às vezes nós somos como os fariseus e como os escribas daqui. Nós começamos a indagar. Nós criticamos Jesus, nós duvidamos às vezes, ou em palavras, ou em gestos, nós somos indiferentes com aquilo que o Senhor realiza. E o Senhor hoje vem pedir para que nós tenhamos
a coragem de pedir a Ele que não permita isso em nossas vidas. De pedir a Ele que faça em nós diferente. Que nós, ao invés de, às vezes, duvidar, criticar, ser indiferente, que nós sejamos como aquelas pessoas que levaram o paralítico até Jesus. Jesus ainda vai dizer, aqui a palavra vai dizer, vendo Jesus a fé daquelas pessoas, vendo a fé daquela gente que levava o paralítico até Jesus, ele curou o paralítico. É, o Senhor precisa ver em nós a nossa fé. Às vezes nós falamos algo, mas a nossa atitude mostra outra coisa. A fé que o Senhor quer de mim, de você, amados, é aquela fé que é coerente com o que nós falamos e fazemos. Se nós falamos de uma maneira que acreditamos em Jesus, as nossas atitudes, a nossa vida tem que provar que nós acreditamos em Jesus. Tem que comprovar o que nós falamos. Que as nossas atitudes sejam coerentes com aquilo que nós falamos. Senão não vai adiantar. Que nós não possamos fazer, que nós possamos ser diferentes dos escribas e dos fariseus, de às vezes querer indagar, porque o Senhor disse ao paralítico, meu filho, os teus pecados te são perdoados. E aí eles indagaram, né? Mas quem é esse homem que perdoa pecado? E ele, Jesus vai dizer, o que é mais fácil dizer, teus pecados te são perdoados, ou dizer, pega a tua maca, levanta, pega a tua cama e anda. O mesmo Deus que tem o poder de perdoar pecados é o mesmo Deus que tem poder de curar e realizar milagres físicos, espirituais, psicológicos, emocionais. E nós precisamos saber disso. Peçamos ao Senhor nesse evangelho de hoje que nos dê a graça de acreditarmos no Senhor de uma tal maneira que nós sabemos que o mesmo Deus, para que eu e você possamos saber sempre e constantemente ter essa certeza de que o mesmo Deus que perdoa os nossos pecados é o mesmo Deus que realiza em nós e nos outros curas, milagres e prodígios. Senhor, nós queremos clamar neste dia de hoje, nesse momento, nesse instante, manifesta em nós a Tua graça, liberta-nos da incredulidade, da dureza do nosso coração, liberta-nos de toda a indiferença que às vezes ainda existe em nós. Dai-nos a graça de sermos pessoas totalmente conduzidas e possuídas pelo Espírito Santo, pessoas de fé, uma fé verdadeira, uma fé que nos leva a estar cada vez mais na Tua presença. Jesus, vai curando as nossas feridas, vai sarando as nossas dores, vai nos libertando de tudo aquilo que nos aprisiona longe do Senhor, de tudo aquilo que faz com que nós, às vezes, distanciamos de Ti. Manifesta sobre nós a Tua graça. Divino Espírito Santo, nós pedimos que o Senhor venha nos ungir, venha nos capacitar, venha reacender em nós, em nosso coração, a chama do Teu amor, os frutos, os carismas, os dons, para que sejamos homens e mulheres de fogo, homens e mulheres possuídos e conduzidos por Ti, para estarmos cada dia na presença do Senhor. Jesus, nós te louvamos, bendizemos e exaltamos o teu nome por esse evangelho de hoje, pela palavra que o Senhor veio nos dar, pela exortação que o Senhor nos fez. Obrigado porque tu és esse Deus de amor, porque o Senhor tem cuidado de nós. Jesus, a ti toda honra e toda glória. Muito obrigado, Senhor. Amados, que a paz e o amor de nosso Senhor Jesus Cristo e da Virgem Maria e o fogo do Espírito Santo esteja e permaneça no lar e no coração de cada um de vocês. Que Deus nos abençoe e não se esqueça, estamos juntos rumo ao céu.